Oi meninas! Oi meninos! Tudo bem com vocês? Hoje a gente vai mostrar a nossa Slime! Mais um vídeo de slime! Eu vou colocar a câmera aqui, porque senão ela não fica parada e vocês não vão ver o vídeo, né? Opa! Não quer ficar passando, mas vou colocar aqui, ó. Pronto. Aí, focou? Ficou. Aqui. Vamos lá. Aqui está aí. Ele vem mais pra cá. Mais pra cá. Calma aí que ele tá pesado. Mais um vídeo de slime! Mais um. Pro canalzinho. Nós de novo está aqui! Vou mostrar. Essa daqui é nossa. É a minha slime. Eu vou falar. Essa slime aqui eu já vou mostrar pra vocês. Eu vou começar das piores para as melhores. Eu ia começar das melhores para as piores, mas infelizmente as piores. Vamos lá. Essa daqui eu vou pegar. Ó, a tampa tá bem. Vou pegar aqui. Gente, Ó, gente. Colocou o pote aqui. Ui! Olha, ela tá grudenta. Ó, vou mostrar pra vocês. olha aqui, gente. Não, Veio no pote todo. só veio esse pouquinho. Mostra você. Ó, ela faz clique, ela faz bolha. Ó, Toca, tá pode tocar. grudenta. Sei que tá grudenta. Ela faz bolha. Vai, coloca no papel aí. Não, vai grudar. Mas só que ela não estica. Viu? Ela não estica. Prendo, não tá. Eu dou nota pra essa. 1. Que nota você dá pra essa? 1. Eu dou nota 1, porque ela é ruim. Nota 1. Nota 1. É ruim demais. É ruim Vou de colocar aqui no pote. Eu tenho vários slimes que eu fiz do mesmo modo que aqui mostrei pra vocês. Ah, pessoal, eu não tô patrocinando. Ó, pode olhar, é de manteiga. Esse daqui é Vigor. Eu não tô patrocinando nenhuma. Vamos, pessoal. E eu guardo todos os meus slimes no pote de Vigor. E as minhas também, a minha... gente, eu fiz um vídeo de slime. Aqui, ó. Gente, hoje eu vou fazer uma slime amarela. Vocês viram? Então, tchau. Então, Fiquem ligadinhos. fiquem ligadinhos. Não tem mais nada no pote. Mas só tem isso. Era uma grande mesmo, ela cresceu. Vamos tudo de novo.